Como é que é, o Lucas? Quer virar um gamer? Não, não, não! Ah, não é uma música, não, é só uma frase decorária. Mas eu posso criar uma música? Não, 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 não precisa não, precisa não. O Dinozinho. Ô Luan, eu peguei o teu outro. É, fiz uma ordem, tipo. Antes pra tipo, deixar mais fácil, tá ligado? Muito menos estragãozinho. Pode ir. Eu já perdi o meu. Não entendi. O que precisa mais fácil? Ele fica mais fácil de alimentar, tá ligado? É pra tipo, cortar isso daqui? É. Moleque, você é louco, velho. Você não entendeu, mano. Então pra você deixar não, mas... mais fraco, você não estourar com a mão, velho. Porra, mas é coisa doida isso. Dá aqui, velho. Vai, velho. Nossa.